Que tal, pessoal? Tal dia como hoje aqui, João Manuel, decidi tirar um fim de semana off de muito trabalho que tive esta semana, muito stress, discussões familiares, a canalha em casa, a mulher, por isso decidi tirar um fim de semana de holidays, assim, só no hotel, sozinho aqui, sozinho. Aqui uma vista, podem ver a vista aqui, espetáculo. Só eu sozinho porque assim, eu mereço ter um espaço, está só. Não ter a pressão dos familiares, não ter a pressão de nenhuma mulher em casa, e estou aqui completamente só. Estou apaixonado por este lugar. Estou apaixonado. Olha, chama-me papai. Olha, estás filmando? Tem direito. Hã? Tem direito. Direto? Como assim? Vai, pessoal, acho falso.